O temporal que chegou ao estado no início da semana já causou estragos em 24 municípios. Cerca de 1.930 residências foram danificadas. Duas mortes foram registradas: nos municípios de Sarandi e Ciríaco. Conforme a Defesa Civil, a região norte do estado foi a mais afetada. O vento forte derrubou árvores em vários municípios e chegou a virar dois caminhões na ERS-404 na noite de ontem. Os motoristas não se feriram. A Defesa Civil mobilizou agentes para o atendimento das ocorrências. Grande parte dos estragos foi causada pela queda de granizo. Não tem mais previsão de chuva. Então... Nós continuaremos distribuindo lona para as poucas ainda residências que não receberam, porque foi distribuído uma quantidade muito grande de lonas. E logo após nós tenhamos um levantamento correto de quantas residências e quantas pessoas foram atingidas, a gente vai passar para uma segunda fase, que é o atendimento de ajuda humanitária, para depois pensar na reconstrução das residências. Hoje à tarde, membros do governo se reuniram para avaliar os estragos causados e definir um plano de ações. Nesse primeiro momento, nós é, iniciamos a distribuição de lona para minimizar os, os problemas decorrentes da falta de telhado ou de telhas quebradas, estamos fazendo o levantamento total dos prejuízos para que a gente já possa encaminhar a necessidade de reposição de recursos dos municípios que foram afetados. A Central de Doações do Estado está recebendo roupas e alimentos não perecíveis. Doem principalmente roupas e calçados infantis. E essas roupas e calçados infantis devem ser doados na Avenida Borges de Medeiros, 1501, que é a Central de Doações do Governo do Estado. Além disso, quem está no interior deve ligar 199, que cai aqui no nosso centro de operações e nós teremos a informação de naquele município aonde ela leva a doação. A previsão dos meteorologistas é de que as chuvas parem e as temperaturas voltem a cair no estado a partir de amanhã. Na capital, a mínima prevista é de 5 graus.